palavra de hoje é: a bondade e a misericórdia de Deus te seguirão todos os dias da tua vida. Bondade, amor, misericórdia, graça te acompanharão. Já te acompanham, né? No deitar, no levantar, no caminhar, no olhar, em tudo, gente. A bondade e a misericórdia de Deus, elas seguem a sua vida, a sua família, o Brasil e o mundo. Todos os seres, porque Deus, ele é Pai de todos. E que você reflita sobre essa palavra, que você sempre tenha gratidão por esse Deus que te deu tudo, que te dá tudo, que faz tudo. É um Deus bondoso, é um Deus maravilhoso. Não é um Deus castigador, como algumas pessoas ensinavam, né? Algumas pessoas ainda ensinam de um Deus castigador, de um Deus que parece que está tão longe de nós. Mas não, ele está bem perto, ele está aqui. Ele mora dentro de você. Você só precisa lembrar dele, convidar ele para se fazer presente em todos os momentos da sua vida. Ter gratidão a ele em todos os momentos da sua vida, nas circunstâncias boas, nas circunstâncias ruins. Lembre-se sempre que o choro, ele dura uma noite, mas a alegria, ela virá sempre pela manhã, tá? Então, sempre você terá motivos para celebrar, para festejar, para agradecer a esse Deus. Vou mostrar para vocês agora o meu cafezinho da manhã, maravilhoso. Olha aqui. Aqui eu tenho uma fatia de pão integral. Aí eu torrei na sanduicheira, coloquei requeijão cremoso, carne de hambúrguer, mamão e café purinho, sem açúcar. Bom café da manhã pra vocês, tá bom? Não perca o foco, não. Não se abandone. Tome o controle da tua vida, assuma o controle. Se você já decidiu emagrecer, agora você controla isso. Cuida do que você come, pensa no que você está comendo, saboreia, vai mordendo devagar, sentindo gosto. Igual as crianças fazem, elas não fecham os olhos quando elas estão saboreando algo, faça isso. Tenha o seu momento ali de refeições tranquilas, que isso vai te ajudar muito no seu processo de emagrecimento, tá bom? Quando eu for almoçar, eu chamo vocês e mostro o almoço. Estamos agora indo na feirinha aqui da cidade de Juazeiro do Norte, eu e Mames. E vou filmar um pouquinho lá pra vocês. Quando chegar, eu mostro as coisas que a gente comprou, tá bom, gente? O almoço está pronto, gente. Hoje nós temos sobra de buchada que a gente trouxe lá da casa da minha tia no domingo passado. Aí a minha mãe congelou. Hoje ela esquentou. E arroz branco. Vou montar o meu pratinho aqui. Mostro pra vocês, tá bom? Vou colocar pimenta também, porque super combina. Bom almoço, pessoal.
Oi, amores, tudo bem? Gente, eu fui no Pirajá e falei para vocês no mercado que ia filmar lá, não filmei. Gente, foi muito rápido. A gente foi comprar esses plásticos aqui para mesa, ó. Esses plásticos aqui que é bom de fazer a limpeza. E aí a gente comprou só os plásticos mesmo e alface. Aí eu nem mostrei para vocês. Eu disse, eu vou mostrar depois que eu montar a mesa, eu mostro para eles. Ah, os plásticos aí compramos para essa mesa, para aquela que tá lá atrás e para um lá de fora, a mesma estampa. E agora são 18 horas e 30 minutos e deu fome. Vou fazer minha última refeição de hoje, o meu jantarzinho. Já preparei a crepioca junto com vocês. Preparei para minha mãe, olha da minha mãe ali. Preparei a minha. Aqui tem pão pro meu pai. A gente tá esperando ele chegar pra ele comer, mas ele tá demorando, então a gente vai comer. Quando ele vier, ele come. Aí, minha mãe já fez café. Aí, eu vou colocar aqui café. Cafézinho puro mesmo. E vou comer a minha crepioca. Jantarzinho de hoje, maravilhoso. A minha crepioca eu fiz com 2 ovos e 1 colher de tapioca e 1 colher de requeijão cremoso. Aí misturei bem, botei na frigideira antiaderente, virei e recheei com queijo, tá? Maravilhoso. Essa vai ser minha última refeição de hoje. Vou aproveitar já para finalizar o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado de ter passado essa sexta-feira conosco, vendo aí um pouco da nossa rotina, das nossas atividades. Vou te pedir, se você não está inscrito no canal, para se inscrever, curtir o vídeo, comentar e compartilhar, porque isso me ajuda a crescer o meu canal, viu? Eu conto muito com o apoio de vocês. Fiquem todos bem, com Deus, um beijo grande, até amanhã, próximo vídeo. Tchau!